Olá, meu nome é Eduardo Suertes e eu sou músico da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais. Hoje eu estou aqui para falar desse instrumento, o violoncelo. Eu sou mineiro de Belo Horizonte e eu comecei na música com o piano, mas na minha adolescência eu queria fazer parte de uma orquestra jovem e aí eu acabei escolhendo o violoncelo para poder participar. E alguns anos mais tarde, eu vim fazer o curso superior de música, o bacharelado em violoncelo na Universidade do Estado de Minas Gerais. Paralelamente, eu estava estudando também comunicação social na UFMG. Depois que eu me formei aqui, eu me mudei para a Alemanha e fui cursar a pós-graduação. Eu fiz o mestrado em performance e o diploma de artista na Universidade de Münster e uma especialização em música de câmara na Universidade Robert Schumann, em Düsseldorf. Na véspera do Natal de 2011, eu estava planejando vir visitar os meus pais e eu vi que tinha um edital na internet com uma vaga aberta aqui para a Filarmônica. Felizmente deu tudo certo, eu me mudei. Em 2012 eu comecei a fazer parte oficialmente como músico dessa orquestra. Alguns anos depois, em 2017, eu fui aprovado para professor de violoncelo da Universidade do Estado de Minas Gerais, onde eu tinha feito meu bacharelado. Falando um pouco da história do violoncelo, ele nasceu na Itália ao longo do século XVI, na família dos violinos. O instrumento mais antigo que a gente tem notícia e que sobreviveu até os dias de hoje foi feito por Andrea Amati na segunda metade do século XVI, ou seja, mais de 400 anos de idade. Por volta de 1700, os músicos italianos começaram a difundir o violoncelo e os demais membros da família do violino por toda a Europa. Já nas primeiras décadas de 1700, Johann Sebastian Bach escreve o que a gente considera ser a grande obra para esse instrumento: As Seis Suítes para Violoncelo Solo. Como é que é o funcionamento do violoncelo? Basicamente são cordas esticadas sobre uma caixa oca de madeira. A gente coloca em vibração essas cordas e essa vibração é transmitida através dessa peça aqui, que é o cavalete, para essa caixa de ressonância. Esse tampo tem em algumas áreas apenas milímetros de espessura. Para garantir que ele vai ser capaz de suportar todo o peso, toda a pressão que essa peça está fazendo com esses dois pés sobre ele, a gente tem, muito inspirado na engenharia, duas peças fundamentais aqui dentro: a barra harmônica e a alma do violoncelo, que nada mais são do que uma viga, que é a barra harmônica, que está correndo mais ou menos a partir daqui até aqui, ou seja, debaixo desse pé do cavalete, e desse lado, a alma que está ajudando a sustentar esse pé do cavalete aqui. Na maioria das vezes, só a cravelha não é suficiente para a gente conseguir afinar minuciosamente o instrumento. Para resolver esse problema, a gente tem os microafinadores, que são essas quatro pecinhas aqui, ou seja, são quatro parafusos que a gente gira e aqui atrás eles empurram uma pecinha que nos ajuda a subir ou descer a afinação de uma maneira bem mais lenta, bem mais gradativa. E finalmente, aqui embaixo, a gente tem essa peça de metal que é o espigão. O espigão é retrátil hoje em dia, então na hora de ir embora depois do ensaio, a gente guarda ele para dentro do instrumento. Nem sempre foi assim. Quando o violoncelo surgiu, ele era segurado entre as pernas. O desenvolvimento do espigão
foi um ganho técnico enorme para a gente, né? Uma vez que a gente não precisa mais se preocupar em segurar um instrumento, ele fica mais estabilizado. Aqui a gente tem uma desenvoltura muito maior de mão esquerda e mão direita para tocar. Vocês podem perceber que o violoncelo, ao contrário do violão, não tem trastes, não tem casas. Ou seja, se a gente aperta uma nota e arreda um pouquinho o dedo para lá, a afinação já começa a variar. Os sons do violoncelo podem ser produzidos com os dedos, que a gente chama de pizzicato, ou com isso aqui na minha mão, que a gente chama de arco. O arco nada mais é do que uma vareta de madeira e essa parte mais clara aqui, crina de cavalo. Melhor dizendo, rabo do cavalo. Então, a gente fixa esse rabo aqui, a gente fixa a outra ponta nessa peça mais escura que a gente chama de talão, e com o botão aqui, a gente pode tensionar, ou seja, esticar ou afrouxar. Na verdade, esse botão aqui é um parafuso. Ele corre aqui por dentro da madeira e preso ao talão tem uma porca. Então, quando a gente gira isso aqui, e é muito comum quando a gente vai assistir um concerto, olha para os músculos de corda, em algum momento do concerto eles afrouxam um pouco, apertam um pouco. O que a gente está fazendo é girando o parafuso para um lado ou para o outro e esticando ou afrouxando um pouquinho a crina. Aqui está o parafuso. Aqui está o rabo do cavalo. O violoncelo é capaz de produzir sons bem graves. E sons bem agudos. Além do registro médio, onde a gente canta mais. O violoncelo é um instrumento bem versátil dentro da orquestra. Tem horas que a gente está fazendo acompanhamento, dobrado pelos contrabaixos, tem hora que a gente está fazendo melodia, seja em conjunto, seja só um primeiro violoncelo ou um conjunto menor de violoncelistas, e tem hora que a gente está fazendo um preenchimento, uma textura harmônica, uma textura rítmica. No período barroco e no período clássico, a gente tem o violoncelo principalmente como um instrumento de acompanhamento, um instrumento de base harmônica. Dos compositores românticos em diante, o violoncelo assume mais frequentemente um protagonismo. Difícil dizer o que um violoncelista mais gosta de tocar dentro de uma orquestra, ou em que obras ou em quais compositores que a gente tem um protagonismo ou papéis mais interessantes. Dentro da orquestra, como violoncelista, os compositores que eu mais gosto de tocar são Beethoven, Mahler e Richard Strauss. São nessas obras, sobretudo esses dois últimos compositores, que a gente encontra os maiores desafios como violoncelista. São peças extremamente difíceis, que requerem muito estudo, muita preparação, mas eu acho que é o grande ápice que um violoncelista, de uma grande orquestra sinfônica pode almejar. O nosso maior compositor, Heitor Villa-Lobos, foi violoncelista, foi o seu primeiro instrumento. E por causa disso, a gente tem um legado enorme de obras dele. Entre as suas obras se destacam música de câmara,
ou seja, as obras que ele compunha para ele mesmo tocar com piano. A gente tem muitos quartetos de corda, nós temos trio com violino, violoncelo e piano, nós temos dois concertos para violoncelo e orquestra e uma fantasia, e nós temos também duas obras muito especiais que fazem parte do ciclo das Bachianas brasileiras, das 9 Bachianas brasileiras. A Bachiana número 1 e a Bachiana brasileira número 5. A Bachiana brasileira número 1 foi composta para uma orquestra de violoncelos e a Bachiana brasileira número 5 foi composta para orquestra de violoncelos e soprano. Para finalizar, eu vou tocar o Canto do Cisne Negro com a minha colega Clemence, harpista da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais.